Nós fomos criados, você lembra? Sempre tinha a vacinação contra a poliomielite. Né? Vira e mexe, estava lá a população vacinando. Bom, agora a vacina contra a poliomielite ou a paralisia infantil, como é conhecida, está suspensa. É isso mesmo, a vacina está suspensa, a vacinação, desde o início do mês. Vamos entender por quê na reportagem que você acompanha a partir de agora. Roda o VT. O motivo, de acordo com o Ministério da Saúde, é a eliminação por completa do sorotipo 2. Já ficou se comprovado no Brasil que não há mais incidência do poliovírus 2, né? E então ela simplesmente foi retirada da vacina, né? E agora, lembrando que ela foi retirada agora da vacina trivalente, mas a vacina oral vai continuar, só que agora bivalente. Apesar da não existência mais do sorotipo 2 hoje, a vacina deve fazer parte da rotina de imunização infantil. Afinal, a melhor forma de não contrair a doença é se prevenir. Isso é um grande avanço para o Brasil em saúde pública, né? Que a gente comprova que a vacinação ainda é a melhor forma de se prevenir. Que grande vitória para o Brasil, né? Vitória para todos nós, né? O risco praticamente zero.